Salve, galerinha do YouTube. Vamos começar o nosso vídeo. Gente, hoje eu vim fazer três vídeos básicos que você faz no strite. Esse strite é, como que é, André. E aqueles outros dois da família que pega assim. E foi estranho. Então, eu sei fazer. Então, vou tentar fazer pra vocês. Então, vamos começar com a Ana. A Andressa está com 10 anos. A Andressa, eu vou fazer a pequenininha. Fiz a Andressa pequenininha. Agora eu vou fazer a grandão. Tipo, tem cobre eu e o cara. Se a Andressa de verdade tem que pedir pra ter o cara. Vê que... Ai! Eu fazia 10 anos, mas não é por isso que eu não vou errar, né? Então, ó, joga assim. É, mais ou menos. Eu falei de calça, porque o chinelo é mais ou menos. Vamos ver se eu consigo. Consegui fazer a lombrita. Agora eu vou fazer os outros dois. E esse é mais técnica de alto. O que está fazendo? Gente, agora eu vou fazer aquele lá que é um pouquinho complicado. Você pega a bola. Ah, bicho, acabou do pé. Acabou do pé. Mas eu vou fazer de novo. Pega a bola. Aí na hora, você tem que ser mesmo feliz. Entendeu? Pega aqui. Que coisa. Pega aqui. É, foi mais um. Consegui! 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 Eu completei com igual! Agora eu vou fazer um outro, quase igual, mas só que é bem mais difícil. Pega só um, joga um pouquinho, pega aqui. Ó! Ó! Depois deixa morrer. Então, vou fazer mais um, que é um pouquinho mais forte. Esse daqui, ó. E se você tá de costas pro cara, o cara vem e só joga por cima. Agora vocês vão ver como que é. Quer ver? Tipo, tá vindo um cara atrás de mim, só já por cima. Mano, pode ele ser arame. Não vou fazer nada. Só pega aqui. Joga aqui, ó. Ai! Então. Vocês gostaram? Deixem no comentário. Muito mais gente. Então, gente, vai ficando por aqui. Tomara que vocês tenham gostado. Meu rosto é esse, bonito.